Polícia Rodoviária Federal e Militar terminou com a apreensão de mais de uma tonelada de cocaína, Renatão. Exatamente. Sabe quanto isso aí poderia render? Quanto, Renato? Chuta. 5 milhões. Ha! Mais? Muito mais. 10 milhões. Ha! 35 milhões. Ha! Quanto, Renato? 200 milhões de reais. 200 milhões de reais. A Nash Castro traz todos os detalhes, Thiago. A operação da Polícia Rodoviária Federal, em conjunto com a Polícia Militar, aconteceu na BR-135, em Montes Claros, norte do estado. Ao abordar um caminhão carregado de areia higiênica para gatos, a polícia percebeu que havia escondido no meio da carga algumas embalagens diferentes. Com apoio dos cães farejadores da Polícia Militar, foi encontrado 1.140 quilos de cocaína. Segundo os militares, o equivalente a 205 milhões de reais. O caminhão abordado saiu de São Paulo com destino a Salvador. Ainda segundo a polícia, o motorista, ao ser questionado sobre a droga, disse que não iria dar nenhuma declaração. Ô Thiago, 200 milhões, cara. Eu fiz as contas aqui, é por aí mesmo. E aí é pasta base, né? Aí o que o trem rende mesmo, Thiago. Agora, parabéns, Polícia Militar, Polícia Rodoviária Federal, o penal arrumado. Mas sabe o que eu fiquei de olho mesmo, né? Não foi a cocaína, não, graças a Deus. O que, Renato? Na carga original. O que que tinha lá dentro? Areia higiênica pra gatos. Ah, pros seus gatinhos, Renato. Vem fazer um cocôzinho, xixizinho. Se fizesse cocôzinho, xixizinho nessa, ia ficar tudo doidão os gatinhos. Nossa senhora. Como é que o gato ia ficar, Renato? Fritando, né, o gatinho? Subindo parede, indo pro lado pro outro. Mas põe de novo a imagem dos policiais, esses heróis abnegados. Olha os cães farejadores. Renato, o cão farejador faz um trabalho espetacular. Maior, Renato, apreensão do ano da Polícia Rodoviária Federal de Minas de cocaína. Acredito que a maior da história de Minas e uma das maiores do Brasil, viu, Thiago? Que isso, não é fácil. Põe não aplausos. É fácil pegar 1.100 quilos de cocaína. Aplausos, hein? Aplausos pra essa turma. Os nossos heróis que seguem aí nas rodovias. A Polícia Militar, o GER, Polícia Rodoviária. Parabéns. Gente...